Fala galera, aqui quem fala o Vagabos, manos, com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E gurizada, no vídeo de hoje eu vou comentar alguns assuntos e novidades bem interessantes aí a respeito do Fortnite Battle Royale. E pra começar, eu quero dizer, manos, que você aí tá ficando velho, tá? É, você mesmo aí que tá assistindo, você tá ficando muito velho, manos, porque hoje, dia 9 de julho, completa mil dias que aconteceu o evento final do capítulo 1. Sim. Mil dias, tá ligado? Então faz mil dias que basicamente começou o capítulo 2, né? Teve o evento, né? O do Buraco Negro, que foi sensacional, tá ligado? Deixou o jogo offline por alguns dias e tudo mais, né? Como todo mundo já sabe. Então, mano, tenho certeza, né? Que muita gente que tá assistindo aí, né? Acompanhou esse evento na época. Talvez muitos não, né? Mas mesmo assim, mano, você tá, tá ficando velho igual, tá ligado? Porque o tempo tá passando muito rápido. Mil dias já então do evento final, né? Praticamente três anos aí, realmente, né? O tempo passa voando, rapaziada. já estamos no capítulo 3, né? Enfim. Né? Só queria deixar isso bem claro. Né? Você tá ficando velho aí. E bom, mas outra parada que eu quero comentar com vocês é uma possível parceria com Piratas do Caribe. Exatamente, tá? você não escutou errado. Olhem só que interessante, mano. A gente pode encontrar na lenharia a um barco que se parece muito, muito mesmo, né, com um barco que mostra numa cena do filme, né, que tem o Jack Sparrow. Olhem só que interessante. Essa imagem aqui né foi postada no Reddit e a galera nos né, dos comentários realmente concorda que isso tem relação com essa possível parceria se a gente analisar bem, menos o barco é exatamente idêntico ao barco né que mostra ali no lado direito né que aparece no filme. a gente pode ver que o barco no Fortnite né, tem aquela bandeirinha né com um símbolo né que é de povo né tá ligado? que simboliza os piratas aí na história do jogo e tudo mais né então né, relação direta com o pirata dos Caribe, o barquinho é exatamente igual a gente pode ver o tamanho ali tudo só que o que na minha opinião mata né tipo deixa muito claro ali que tem relação com isso é o balde a gente pode ver que na beirada ali do barquinho né no Fortnite tem um balde, né, de madeira. E, manos, o Jack Sparrow exatamente nessa cena, ele usa um balde, né, para tirar a água ali do barco e tudo mais, se eu não me engano. Então, manos, não tem como não ser uma parceria, uma relação, né, no caso, aí com Piratas do Caribe. E tipo assim, manos, aí vem aquela pergunta, quando que essa parceira pode estar tá acontecendo? Porque eu dei uma pesquisada e não tem nenhum filme, né, novo do Piratas do Caribe que foi anunciado ou que vai, né, ser lançado em breve. Então, não tem porquê, né, vou dizer assim, essa parceira acontecer nesse ano. Mas lembrando que não é obrigatório, né, ter alguma coisa relacionada, né, com filme, série, seja o que for para chegar essa parceria no jogo... A gente pode ver que nessa temporada, por exemplo... A skin extra, né... Foi o Indiana Jones... E não teve nenhuma relação ali, né... Com o filme novo dele sendo lançado... Alguma coisa assim... Geralmente, né... Tem uma ligação desse tipo... Mas não aconteceu, né... Com o Indiana Jones... Outras parcerias Também não teve nada, né... Desse tipo... Então pode ser, né... Que a parceira do Pirata do Caribe... Não tenha, né... Relação com o filme novo chegando... Alguma coisa assim... Só, tipo... Vai acontecer alguma hora no Fortnite... Quem sabe... Nesse ano ainda... Quem sabe nessa temporada, inclusive... Tá ligado? Porque realmente esse barco tem essa ligação na minha opinião não tem como não ser uma referência ao Piratas do Caribe vocês não concordam enfim se você tem uma opinião diferente me né, fica à vontade para comentar aí só que tem uma outra coisa importante a gente sabe né que rolou uma treta gigantesca né, nos últimos meses aí envolvendo né o ator aí do Jack Sparrow né que é o eu esqueci o nome mano meu Deus tem que pesquisar o Johnny Depp né mano como é que eu tinha esquecido não sei mas enfim né, rolou uma treta né dele com a esposa todo mundo sabe né foi pro tribunal muita gente comentando do assunto só que meio que já foi definido na né, justiça já definiu tudo mais né já teve a conclusão desse caso vou dizer assim algumas semanas atrás então talvez a Epic Games estava esperando passar esse tumulto todo tá ligado para fazer essa parceria acontecer no jogo a gente sabe que a Epic Games odeia né ficar ligada ali a tumulto na vida real né alguma algum tipo de polêmica a gente sabe né quando teve aquela polêmica do Travis Scott a Epic Games não colocou mais de volta né a skin dele na loja basicamente então talvez a Epic Games ia até ter feito essa parceria antes mesmo mas por conta dessa polêmica né acabou deixando em off por um tempo, né, isso é uma possibilidade, mas agora, né, que já se encerrou essa polêmica, já foi definido ali pela justiça e tudo mais, a Epic, né, pode estar tá lançando aí skins do Piratas do Caribe muito em breve no jogo, né, quem sabe do próprio Jack Sparrow, né, acho que isso seria quase certo, né, a gente sabe que ele é o principal personagem, né, quando tem relação aí a saga de filmes do Piratas do Caribe, mas então tá aí, né, comenta aí se você acha que realmente é uma referência ao filme, para mim é claro que é uma referência, né, mas enfim não tem nenhum vazamento ainda indicando que de fato isso vai estar tá chegando, mas eu acho que que Games é sempre é sempre muito esperta, eles sempre colocam dicas no mapa, né? De skins que vão chegar. Aconteceu, né? Com Diana Jones, como eu falei, tipo, na temporada passada, se eu não me engano, ou no início do capítulo 3 ainda, tinha uma geladeira no deserto, né? Que é uma relação com Diana Jones. Teve também com o Predador, né? Na época que ele foi lançado, tinha uma referência nele na floresta e tudo. Então é porque sempre coloca uma dica no mapa antes, né, de alguma parceria acontecer. Não é sempre que acontece, claro. Mas enfim, né? Comenta a sua opinião do assunto, né? E se você gostaria também que essa parceria chegasse, né, no jogo, quais personagens. Personagens Você gostaria né, que fossem lançados aí? E rapaziada, outra parada que eu quero comentar com vocês é uma certa discussão, né, uma certa polêmica envolvendo itens exclusivos. Olhem só, esse post aqui né, foi publicado no Reddit em que o cara né, comentou que a Epic Games deveria remover cosméticos, né, que tem restrições do jogo. Ele comentou embaixo né, que o título fala por si só né, que cosméticos aí que tem restrições né, são exclusivos não deveriam existir no jogo, já que eles são muito caros, né, para ter um tipo de limitação, tá ligado? E, mano, gerou bastante discussão esse post aqui. Eu acho um assunto importante também para ser abordado aqui, mano, para vocês comentar o que vocês acham disso. E quando ele fala que em itens exclusivos, né? Itens que tem uma certa limitação, a gente tá falando, né, tipo, porque voltou agora, né? Skin do Thor voltou, não, né? Foi lançado novas skins do Thor ali. E a gente sabe, né, que o owner por exemplo, é uma picareta, né, exclusiva, limitada, né? Somente alguns personagens e tudo, né? Porque tem relação aí com a história da Marvel, E né, tudo mais. Mas não é só item de parceria, né? Tem alguns outros itens, né, do próprio jogo mesmo, né, que são itens de uma skin só, né, se eu não me engano, tipo, a Rainha do Cubo, tem o Delta lá, que é só dela, o Venom, né, também ali da Marvel, se eu não me engano, tem a Picareta, que é só dele, enfim, esse tipo de item, tá ligado? E eu acho que não se encaixa aqui o gesto embutido, porque a galera até comentou, né, que não faria sentido a Epic, né, liberar para todas as skins os gestos embutidos, já que, tipo, se a gente pegar, por exemplo, o Predador, né, o gesto embutido dele é tirar a máscara, então não faria sentido ter isso em outra skin, né, que não tem máscara no caso, então não, não se encaixa nesse sentido de gesto, tá? Somente né, em picareta exclusivas, a Delta, coisas assim. E bom, né, galera, entrou em bastante discussão aí, né? Muita gente defendendo que tem que ter sim uma restrição, né? Tipo, porque a Marvel é dona dos direitos dos itens. Então, se eles decidem que tem que ter, né? Uma restrição, vai ter no jogo. Realmente acho que sim. Essa parte política, né? Realmente vai pro lado ali, né? Do, do contrato que a Epic Games tem com a empresa, né? Que é dona ali dos direitos dos personagens. Mas, né? o comento que você acha também. Se você acha que seria interessante a Epic ficar liberando, tipo, esses itens aí uh, limitados pra todas skins, ou se você acha que faz mais sentido ser limitado também, ficar um pouco mais legal, a gente sabe, né, que V-Bucks não é barato, então, realmente, tem esse ponto, né, também, que é um ponto forte, que a galera, tipo, compra um item, só pode usar com uma skin, então, tem uma galera que foi um pouco chateada com isso, tá ligado? De qualquer forma, né, comenta aí a sua opinião desse assunto. E para finalizar, mano, só alertando, né, que hoje é sábado, então, daqui a pouco, né, pode ser que novos itens apareçam na loja, e se você quiser comprar qualquer item aqui, apoiando o canal, utilizando a tag Vagabito, ia dar uma força gigantesca, beleza, manos? Mas, enfim, manos, Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Comente aí o que você achou dos assuntos que eu falei aqui. Pra ficar ligado, então, que pode estar acontecendo uma parceira né, com Piratas do Caribe no futuro aí desse ano, quem sabe ainda nessa temporada, né? Como mostrei, tem um barco no um jogo muito idêntico ao barco de uma cena do filme. Eu acho que tem uma ligação, né? Mas enfim, vamos ver se isso realmente pode estar acontecendo. E se você gostou do vídeo, mano, deixa o um likezão aí, porque me ajuda muito também. E claro, né? Mande aí pros seus amigos, pra todo mundo saber que tá ficando velho, porque já faz mil dias aí do evento do buraco negro, meus amigos, passou voando, né? Então é isso, mano aquele abraço se vemos o próximo vídeo, valeu, falou, se eu fui